Nesse vídeo, o que a gente vai fazer é colocar o menu hambúrguer. Já que a gente sumiu com o texto, agora com os links, a gente tem que colocar o menu hambúrguer lá no nosso header. E é só. Vamos lá. Partiu! Deixa eu clicar aqui, ó. Eita, esse partiu foi estranho. Gaguejei no meio, sei lá o que aconteceu. Engasguei com a água, mas foi. Então, do jeito que tá o nosso layout, é isso aqui, ó. Botão direito, inspecionar elemento. Vai na versão do mobile da felicidade. Quando chega em 980, ó, o menu some inteiro. Beleza? E eu quero colocar esse menu hambúrguer igual a gente tem aqui no Firefox. Bacana? Então, a primeira coisa é colocar o menu hambúrguer. Eu tenho que criar esse menu hambúrguer. Eu vou criar aqui com você, tá? Então, eu vou criar nessa ferramenta aqui de fazer coisas, fazer sprites. Eu vou criar um menu ali de, sei lá, 30 por 20. Acho que é o suficiente, assim, pra gente. Então, eu vou pegar aqui essa malandragem, né? Vou clicar aqui em cima e vou pegar a cor preta. Cadê a cor preta? Aí, tá feliz. Aí, o que a gente vai fazer aqui, ó? Vou criar ele bem pequenininho, na verdade. Até menor que isso. Deixa eu criar assim, ó. Eu vou criar ele vazadinho. Então, vou fazer isso aqui, ó. Aqui, aqui e aqui. Beleza. É isso aqui, ó. Ele vai ser isso daqui, ó. Nada além disso. Ficou até muito grande já o outro, ó. Deixa eu ver se fica melhor com dois, assim. Ficar melhor assim, a gente faz assim. Opa, assim ficou mais gostosinho, hein, ó. Pronto. É assim que vai ser o nosso menu. Diferente aí, ó, a felicidade. Então eu posso copiar esse daqui, Ctrl C. Vou dar um Ctrl D. Ctrl C, Ctrl D foi ótimo, né? Ctrl C, Ctrl V. Clique e arrasta aqui para baixo, ó. Vou deixar a distância de 2 ou só de 1? Só de 1. Então vou dar aqui outro Ctrl V. Pronto, menu hambúrguer feito. Vou dar um Ctrl C, apertar o C aqui, ó. Diminuir o tamanho dos bagulhos que não precisa. Vou dar um Enter, vou dar um outro C aqui, ó. Vou puxar esse aqui pro lado e vou arrastar para cá, ó. Feito o nosso menu, hein? Menu top, menu feliz, ó. Aí eu posso vir aqui, export, na felicidade. Vou postar lá no nosso Discord para você conseguir pegar, tá? Menu, icon menu, icon traço menu. Vou colocar aqui no nosso na pasta de downloads. Na verdade não, né? Vou lá no GitHub e já vou colocar aqui na felicidade, no nosso GitHub. É Marco Bruno aqui. Deixa eu colocar aqui na imagens e vai ser isso, ó. Ícone menu. Vou dar um Enter e vou exportar. Agora o que eu vou fazer é já colocar aqui no nosso Discord, ó. Aqui no Discord, para você fazer o download, você pode dar. Você vai ver aqui na descrição o link pro Discord. E você vai ter essa sala aqui, ó. Arquivos. Beleza? E aí você procura aqui, ó. Menu. Ícone do menu. Dois pontos. É só procurar por isso daqui. Vai estar o ícone aqui na felicidade para você, ó. Então, eu vou aqui na pasta do GitHub e vou chegar aqui dentro da pasta do nosso projeto, IMG ícone menu, open. Então, tá aqui disponível para você, para a galera que está assistindo agora ao vivo na Twitch e também para você depois. Só você clicar aqui em cima, ó, original e dar um Ctrl S. Aí você pode salvar onde você quer, beleza? Só repetindo aí, clique em cima da imagem, né? Clique aqui, ó, em open original. E aí vai estar aqui na felicidade, você dá um Ctrl S dentro do navegador, ó, e salva no seu projeto, sem problema nenhum. Desculpa o sueco aqui, que é. Diz que não dá umas bugadas aqui na minha máquina, vai pro sueco aqui. Então é só isso mesmo. Ó, a galera já até deu um like aqui na felicidade. Deixa eu dar até um arroba here aqui, pra galera já saber que tá existindo, né? Que aí fica dá um destaquezinho maior ali, ó. Arroba here. Então tá aí, ó. Beleza? Vou voltar ali no nosso projeto, agora a gente vai colocar esse menu. Então, eu já vou colocar o menu aqui, ó, em cima, ó. Eu quero colocar aqui um link, que é um link, né, se a gente parar para pensar, é um linkzinho maroto, que vai estar tá apontando para essa nave, beleza? Essa é a ideia. O link é uma referência para nossa nave, que se a gente pensar, é o que a gente quer no nosso layout, ó, na felicidade, é o menu sumiu. Então, eu quero clicar e quero que volte a aparecer o menu. Então, ele é uma referência, é o link para a nossa nave mesmo, né, quando está em 980. Então, eu vou fazer exatamente isso, né? Open menu. Vou chamar até de open menu. Open não, né? Que tá em português, desculpa. Abrir menu. É isso que a gente quer. Só que no lugar do abrir menu, tem que trazer o nosso CSS maroto. Então vou dar um href igual, entre aspas, lasanha menu. Isso daqui é um link, né? Que a gente tá fazendo. Só que se eu tenho esse link por lasanha, eu tenho que adicionar um ID aqui, né? Isso daqui a gente chama de link por âncora. A gente está fazendo uma âncora para esse ID específico, então menu. Então a gente está associando que esse menu, que essa tag, né? Essa tag não, perdão, esse link menu, abrir menu, ele está associado ao nave. Isso aqui é por semântica, é escrever um HTML direito.
É basicamente isso. A gente voltar no nosso código que está aqui, ó. Se eu clicar, nada acontece, porque o menu está escondido, não está aparecendo, por enquanto, tá? Então, essa é a estrutura que nós precisamos. Agora, no CSS, a gente tem que trocar. Eu não tenho uma classe para ele, então eu vou chamar esse componente de icon menu. É o nosso componente novo. Então, eu vou criar um novo arquivo aqui e vou trazer o nosso icon-menu.css. E a gente não pode esquecer aqui no nosso HTML de importar ele. Então, depois do header, eu vou trazer um novo link. Esse novo link vai ser css://icon-menu.css. E dentro do menu.css vai ter um ponto, menu icon-menu, a bigode, chabigode, e aí a gente vai colocar o comportamento aqui, que é trocar o texto pela imagem. Então, a primeira coisa é colocar a imagem. Vou colocar background image aqui na felicidade pra gente. Dois pontos, URL, e a gente traz aqui a nossa imagem na felicidade. Dois pontos, barra, vai até o assets, dentro do assets da pasta imagem, e dentro de imagem, que é o nosso icon-menu.png. É isso, basicamente, né? Deixa eu ver se foi legal. Ah, é o nosso assets, logo, ué. Ah, tá, não é em assets, na verdade, né? Opa, tem um errinho aqui, né? Ah, isso aqui foi de algum exemplo e ficou essa sujeira aqui, né? Desculpa. É a pasta image direto que a gente está utilizando, né? É esse rolê aqui, ó. Eu vou deixar aqui pra gente, ó. Nosso icon agora funciona legal. Acho que agora ele deve até mostrar o autocomplete, tá vendo? Icon-menu.png. Agora foi. Vamos ver se funcionou. Vou salvar, voltar no navegador. Ó, tem um monte de menu aparecendo. A gente só quer um, né? Então a gente tem que adicionar aqui o background, traço, repeat. Esse é o padrão. Quando você coloca uma imagem de background, ela mostra sempre todos, né? Todos mesmo. Essa é uma tática que eu vou fazer, depois eu vou mostrar outra, se caso você representar como conteúdo. E aí você coloca no repeat e já explica o que eu quero falar com isso, né? Demonstrar como conteúdo. Ó, tá lá o menu aparecendo. Agora o que eu tenho que fazer é fazer com que o menu fique maior e o texto suma. Primeiro eu vou fazer o texto sumir. Texto sumir, text, a gente usa uma parada chamada indent para empurrar o menu, ó, para empurrar o texto. Ó, se eu colocar 10px aqui, ó, você vai ver que ele foi 10 pixels para o lado, né? Se eu selecionar o menu aqui, ó, pelo Developer Tools, você vê que se eu aumentar isso, ele vai empurrando para o lado direito, ó. Né? Ele está empurrando o texto, empurrando o texto, né? Mas não está empurrando do jeito que a gente queria empurrar o texto para fora mesmo, né? E por que tá, parece que tá, não está empurrando o texto, ele está empurrando a imagem? Eu achei bizarro isso. O que está acontecendo aqui? Ah, ele está fazendo o texto crescer, né? Porque a gente não definiu uma largura e uma altura. Eu teria que definir um if aqui de. Qual que é o tamanho da imagem? Eu não lembro. Deixa eu olhar aqui, ó. C13 por 14. Ficou ótimo, né? Isso aqui. Ficou bem legal. Então a gente teria que ter uma imagem, o tamanho da imagem. Vou adicionar aqui o width, que é 13, o width. Eu estou adicionando pelo Developer Tools, então não salva, lembra disso. E depois um height de 14px. Pronto, agora sim. Se eu empurrar o texto, ó, você vai ver que o texto vai ser empurrado, né? Ele está sendo empurrado para a linha de baixo, mas eu quero empurrar esse texto para menos, para sumir mesmo, 9px. E aí ele some. Para onde que ele foi agora? Ele foi para o lado esquerdo. Por quê? Porque dessa forma ele não causa um scroll. Ó. Ele tá até aqui ainda, né? Ele tá aqui? Tá aqui ainda. Tem que ser mais um 9 aqui, ó. Vai lá, mano. Some. Então é 999, que é um valor muito absurdo para ele aparecer na tela. Isso é uma técnica chamada de Image Replacement. Então o que a gente vai fazer é exatamente isso. Menos 9999. Já foi para lá. Aí a gente pode mudar aqui o width. Ah, eu quero deixar um pouquinho maior, né? Na verdade. Deixa eu ver aqui a proporção que eu quero deixar. Quero fazer aquele com essa altura toda. Desse tamanho aqui, né? Ó. Qual que é o tamanho da imagem aqui? 60 por 60. Então eu quero deixar ele 60px por um height de 60px. Se ficar desse tamanho, tá o suficiente aí pra gente, né? Mas eu mudei o tamanho, mas eu mudei o tamanho da caixa. Essa é a treta. Eu não mudei o tamanho da imagem. Para mudar o tamanho da imagem, o que a gente precisa fazer aqui? Adicionar um background, traço size e adicionar 100% de largura. Aí foi, ó, né? Foi legal, ó. Foi mais ou menos legal, né? Porque não ficou tão bom, né? Porque ficou 100% de largura, ele não é um quadrado. Então talvez a gente tenha que trabalhar só com 100% na altura. Então alto na primeira situação, que é o eixo X, e o eixo Y a gente foi 100%, ó. Só que repara uma coisa bem interessante. Se você reparar, não ficou pixel art, ficou meio suavizado. Né? A imagem está meio cagada, isso é muito ruim. O que a gente tem que fazer?
Infelizmente, esse é o comportamento padrão. Ele tenta melhorar as curvas, as extremidades da imagem, para deixar ela suave, se para tentar distorcer o menos possível. Só que no caso a gente não quer, a gente quer que ele mostre a imagem meio tosca mesmo. Então a gente tem que mudar aqui uma parada chamada Image Rendering. O que a gente vai adicionar no lugar? A gente vai adicionar um lugar chamado Pixelated. Pixelated. Acho que se lê assim. Desculpa, meu inglês aí falhou. E aí fica todo pixado como é o esperado, tá vendo? Então ficou bem toscão lá, ó. Bem do jeito legal. Beleza? Então agora tá bom. Agora tá feliz. Feliz, feliz mesmo. Então essa é a tática que você tem. É a única forma de resolver? Não. Você poderia colocar a imagem direto aqui, ó. Dentro. Opa, volta. Aqui dentro. É uma outra tática. Eu mostrei isso aqui para você, que é a forma que você vai ver muitas pessoas fazendo. Por quê? Porque muitas pessoas não consideram que esse ícone representa, de fato, o menu para muitas pessoas. Mas se você considera que o ícone é uma expressão de conteúdo, ele por si só representa que isso daqui é um menu, aí você não pode fazer ela pelo CSS. Você tem que fazer ela pelo próprio HTML. Aí, nesse caso, você vai ter que trocar o texto do HTML, e é uma opinião sua e do seu time, trocar aqui por uma imagem. E aí você traz sua imagem normal, que é a imagem marota ali do nosso menu. Eu teria que aqui, ó, essa aí, você faria a mesma coisa, beleza? Você faria a formatação, aumentaria o tamanho. Só não pode esquecer que, da mesma forma que a gente fez com a imagem ali em background, você tem que fazer com a tag MG, né? É adicionar esse rolezinho aqui, senão vai ficar tudo cagado o pixel especificamente. Tem que colocar esse image rendering bonitinho, senão não vai funcionar. Show? Então é isso basicamente que a gente iria fazer nesse vídeo. Só colocar essa coisa toda, esse rolê. O que eu vou fazer agora junto com você é só comentar, né? Pra gente deixar tudo atualizado ali no nosso repositório remoto. Eu vou dar um git commit menos -m e já vou adicionar. Eu já dei o git add ponto, né? E a gente vai adicionar aqui o que que a gente fez. A gente criou create icon menu component. O componente com menu. É isso, né? Vou colocar o inglês correto. Faltou um the aqui, né? E já era. E agora é um git push. A felicidade para enviar para o repositório remoto. E a gente sempre dá aquela conferida para ver se já foi aqui para o repositório remoto. Create the icon menu component. Então a gente conseguiu criar na felicidade mesmo. Então é isso que eu queria falar com você. Valeu aí. Brigadão. E até o próximo vídeo. Até mais. Tchau, tchau.